Meditações para todos os dias do ano. Santo Afonso Maria de Ligório, 14 quarta semana depois de Pentecostes, sexta-feira. Coração aflito de Jesus, consolado pelo zelo das almas. O Senhor Deus será consolado em seus servos. 2 Macabeus 7, 6. Sumário. A causa única da aflição do coração de Jesus é a perdição das almas que ultrajam em vez de o amar. Por conseguinte, a consolação que ele requer é que procuremos ganhar-lhe as almas. Esforcemo-nos, pois, por consolar este coração amabilíssimo. E se mais não pudermos fazer, roguemos-lhe que envie à sua Igreja ministros zelosos. Roguemos-lhe, muitas vezes, pelos pobres pecadores, em particular pelos que estão em agonia e têm de morrer hoje ensinemos tão salutar devoção também aos outros. 1. Um, feliz o cristão que compadecendo-se das penas de Jesus, procura também aliviá-las. A causa única das afeções deste coração amabilíssimo é a ingratidão dos homens e a perdição das almas que ultrajam em vez de o amar. Por conseguinte, a consolação que ele quer é que procuremos ganhar-lhe as almas. É a perdição delas que lhe arrancou tantas lágrimas, é para resgatá-las que deu seu sangue. Aquele que salva uma alma enxuga, de alguma sorte, as lágrimas de Jesus e impede que seu sangue seja derramado em pura perda. Nem se diga que isso é o um ofício somente dos sacerdotes, porquanto quem fala assim prova que bem pouco amor tem a Deus. Se amas a Deus, dizia Santo Agostinho, atraí todos ao amor de Deus. E Jesus mesmo, aparecendo a venerável Soro, Serafina Capre, lhe disse, ajuda-me por suas orações a salvar as almas, ó minha filha. Persuadamo-nos de que todos os discípulos do coração de Jesus devem zelar pela sua honra, e os que não o fazem deverão um dia, como dizia, Santa Maria Madalena de Paz, dar conta a Deus de tantas almas que talvez não se houvessem condenado se as tivessem recomendado a Deus em suas orações. Portanto, na oração mental, na ação de graças depois da comunhão, na visita ao Santíssimo Sacramento, não deixemos nunca de recomendar a Deus os pobres pecadores, os infiéis, os hereges e todos os que vivem longe de Deus. Ó, oh, quantas almas devem sua conversão menos aos sermões dos pregadores do que às orações das almas fervorosas! Considerando que pelos sacerdotes vem ao povo a salvação ou a perdição, a bênção ou a maldição, roguemos ao mesmo tempo e com insistência a Deus, que envia a sua igreja, ministros santos, que com verdadeiro zelo atendam a salvação das almas. 2. O zelo pela salvação do próximo deve também estimular-nos a abraçar a devoção ao coração agonizante de Jesus. Ela tem por objeto, primeiro, honrar o sagrado coração que durante toda a sua vida sofreu grandes penas interiores pela salvação das almas. Em segundo lugar, obter pelos merecimentos daquela longa agonia uma boa morte. Para tantos milhares de pessoas que todos os dias morrem no mundo inteiro. Ai, quantas dentre elas não se acham em pecado mortal. Para não descerem ao inferno, precisam tão somente de uma confissão bem feita, onde o ato de contrição perfeita. Pede, pois, ao coração agonizante de Jesus que lhes conceda uma destas duas graças, e pede-a sem demora, cada dia. Porque amanhã será talvez tarde e não o poderá mais fazer a tempo. Se com esta prática salutar conseguires cada dia a salvação de uma só alma, no fim do ano já terás salvado 365 almas e em dez anos 3.650. Que belo apostolado! Que coroa de glória para a eternidade! Não te contentes de praticar tão bela devoção só por ti, mas espalha em tua família, na tua comunidade, entre teus amigos. Com isso consolará grandemente o coração aflito de Jesus, atrairás sobre ti as suas bênçãos especialíssimas, e virá o dia em que também se rezará por ti quando tiveres entrada em agonia. Oh, que consolo nesses últimos! Terríveis e decisivos combates. Ó oh, Clementíssimo Jesus, que ardeis então abrasado o amor das almas! Suplico-vos pela agonia do vosso sacramentíssimo coração e pelas dores da vossa mãe imaculada. Purificai em vosso sangue todos os pecadores da terra que estão em agonia e hoje mesmo devem morrer. Assim seja! Coração agonizante de Jesus! Tende de compaixão dos moribundos.